Uma polêmica em Curitiba. As pessoas em situação de rua estão com medo de passar fome. Isso porque um projeto da prefeitura pode proibir a doação de alimentos. Prefeito Rafael Greca quer proibir a distribuição direta de alimentos. A ideia é criar um sistema organizado. O projeto ainda prevê penalidades com o pagamento de multa que varia de R$ 150 a R$ 550. Olha, a gente ficou um pouco triste, né? Porque a gente vê a necessidade de estar alimentando esse povo da rua, né? E vendo que é poucas pessoas que ajudam, assim, né? É, em relação a órgãos públicos mesmo, de trazer o alimento para eles é poucos. O Hernani é do grupo Aquecendo Corações Curitiba. Ele também discorda da intenção da prefeitura. Eles querem que as ONGs, tá? Querem ter o controle sobre as ONGs e as ONGs vão fazer a comida. As ONGs vão gastar o seu tempo, as ONGs vão gastar o seu dinheiro, né? Suas doações, enfim. E para fazer dentro do espaço da prefeitura, onde a prefeitura ganha crédito sobre isso. Curitiba hoje conta com mais de 3 mil moradores em situação de rua. E o que essas pessoas que dormem nas calçadas, nas marquises de comércios, em praças públicas, pensam disso? A notícia entre eles causou revolta. Às vezes a gente precisa depender de um trabalho tão simples, né, para poder se manter, né? A Prefeitura de Curitiba protocolou esta semana o pedido do prefeito Rafael Greca na Câmara Municipal. O projeto agora depende de tramitação para ser colocado para a votação em plenário. Vai ter muita gente passando fome, tá? Até porque alguns não querem se submeter aí no local fechado, né?